Por exemplo, se você está carregado, aí você está subindo, por exemplo, uma subida, ó, botão para baixo, está reduzido, você está subindo uma subida. E aí, se vamos supor, você está em primeira, até você pôr segunda, você fazer isso aqui, o caminhão aqui, ó, você deixar ele cair de 1.500, se ele cair muito, você perde tempo e fica o caminhão perde a força. Então, o que acontece? Se você está, por exemplo, em primeira, aí você limpa aqui, ó, tá reduzido, ó, você põe a simples. Aí você vai engatar a segunda do caminhão, ela vai ficar mais forte aqui, ó, na redução, ó. Abaixou o cambinho, aí você segunda, na subida, entendeu? Você vai pro terceiro, em vez de você fazer aquela vanqueada, está na subida, você vai cruzando, ó. Botão para cima, pisa na embreagem, ele passa a segunda simples. Aí você vai pro terceira, vamos dizer que ainda você tá na subida, botãozinho para baixo e alavanqueia para terceira. Vamos supor que eu vou trabalhar cruzando, ó. Pisei na embreagem, passo, ó. Chegou no 2.000 RPM, eu faço aí, ó. Terceira simples, terceira reduzida, ó. Botão primeiro. Passo a marcha terceira, alavanquinho. Terceira simples, olha lá. Botão pra cima. Piso na embreagem. Terceira simples. Legal, vou passar no quebra-mola. Reduz ele no botãozinho, piso na embreagem. Vou devagarzinho porque tá no lugar, não é subida, é um pouco plano. Então, beleza. Aí, ó. Eu tenho duas opções. Eu posso trabalhar com ele aqui, ó. Entendeu? Em vez de ficar cruzando. Mas essa cruzada de marcha aqui é legal, é interessante. Olha lá, eu trabalho com ele reduzido, ó, na boa. Quinta, ó. Tô pegando o RPM entre 1.500 e 2.000, então ele não cai muito.